Já utilizei a escova, gente. Bem direitinho, tá? A outra escovinha pra ajudar, né? No caso de cabelos, mechas mais finas. A escova é ótima, tá bom? Às vezes a gente fica com dúvida porque não é uma marca conhecida, né? Mas muito boa, boa mesmo. Funciona direitinho. Ok? Esquenta bem, alisa bem o cabelo. Olha, chegou. Produto bom. Quando mais. Dei tudo certinho. Ó, tá funcionando bem. Ó. Aí aqui no 2 não gira. Aí você coloca pra cima e ela gira. Um lado e vira pro outro. Veio certinho.